Irmão, quando eu pus a mão na cabeça dele. Ó, mais um acidente aqui, ó. Ele com a promessa do Espírito. Ó, Daniel. Tombou agora. Rapaz. Ó, tá tudo aí o povo. Será que é o povo tava no carro? Ah, é? É os donos. Meu Deus. Esse é carro tem seguro, não tá nem aí também não. Aí, ó, o homem tá deitado aí, ó. Cê tá doido, olha. Tem terrível, não fica nada, né? Não, olha, rapaz, uma carreta de emoção. Agora, aconteceu agora. Nossa, meu Deus do céu, um trem desse dá medo, hein? Certo, olha os ladrões, tudo roubando aí, esse povo é safado, viu, rapaz? Tá nem aí com a pessoa que morre, nem nada. Eu que tá deitada.